não, não tá baixinho não. Um pouquinho mais baixo só. Ó, vamos aí. Mas tá bem vazio. E aqui, cara, vai lá, meu irmão, vou só ficar, te presto minha vida. Posso passar? Energia surreal, ao pôr a temporal. Lá do Maranhão, nós aqui lá do Maranhão. É, o presidente do Fluminense recebendo uma lembrança maravilhosa. Concentrado. Tá com tudo no campo, hein? Editor, tá com cara de quem sabe o que quer e o que vai fazer. Tô gostando de ver. Bola chuta, rebote, sempre. Campo tá liso, bola tá escorregadia. 2 minutos, gente. Se prepara aí, 2 minutos. Concentração não tem como fazer. A gente tem que dar opção, tem que dar opção. Não, não, não faz saber, vambora, vamos. Gilberto!
vamos! Vamos! Papá, vamos lá, papá! Barriando da sua saudade, respeito sua felicidade. É, também, rapaz! Se eu pudesse ver aqui! Como foi aquela comemoração ali? Ah! Agora vai ser essa! Agora!